aqui mais um rádio de época, adquiri nesse estado. A marca dele é desconhecida, Times, né? Nunca ouvi falar e não encontrei nada específico sobre esta marca na internet, né? O rádio, segundo o vendedor, ele não funciona, tem 3 faixas, né? Ondas médias e 2 faixas de ondas curtas, né? O dial dele é duplo, né? Tem um dial mais à direita ali para banda alta de ondas curtas, né? A parte externa do rádio bem conservada, e este vídeo é sobre o resgate, né? Desse rádio. E aqui está a situação do gabinete, né? Um rádio diferente realmente. Ele está bem conservado, o gabinete no geral, né? Limpo, né? Então, assim, sugere que o dono ou a dona guardou muito bem esse rádio durante todos esses anos, né? Então, assim, é uma raridade, né? É raro a gente encontrar um rádio tão antigo e em tão bom estado de conservação. Aqui é o rádio por dentro, também está muito bem, com boa aparência, né? Aqui o fio do dial quebrado, provavelmente o defeito dele, espero que sim, o defeito dele só seja esse fio desligado aqui da bateria e o dial aqui que não está funcionando, porque está muito limpo, né? O circuito parece que nunca foi mexido, pelo menos aqui por cima. Então eu vou soldar aqui a alimentação e fazer uma ligação e ligar o rádio aqui no estado. Aqui porta-pilhas dele de metal, bastante interessante. Eu já tirei aqui essas peças para colocar ali mergulhada no álcool, no vinagre, para tirar o óxido. Então eu vou ligar aqui com segurança para ver se ele pelo menos chia, dá sinal de vida. Esse aqui, o rádio está totalmente morto, né? Sem consumo de corrente. Após alguns exercícios ali na chave liga-desliga, né, chave de onda, né, o rádio apresentou consumo de corrente ali, 33 miliamperes, né, mais ou menos, e começou a dar um leve sinal de vida. Antes de seguir com a manutenção do circuito, né, eu resolvi registrar o funcionamento do dial, né? O cordão do dial estava quebrado, né, então eu precisei tentar entender como é que funciona esse sistema aí de polias, né, desse cordão, né, para então poder montá-lo em algum momento futuro, né. Então essa etapa é importante porque normalmente essa parte aí ela é mais complexa do que se imagina. Com o pequeno sinal de vida que o rádio deu, né, resolvi acomodar o ambiente aí melhor para poder iniciar os trabalhos, né. Então, liguei o rádio com a corrente sempre controlada, é muito importante isso, né, limitar a corrente ali, no caso um rádio deste porte aí, né, 20 miliamperes, 30 miliamperes, é uma corrente que eu poderia dizer segura, né, para não queimar nenhum outro componente em caso de problema no circuito. A depender da posição das chaves, né, observe que a tensão cai significativamente, né, assim, como se o rádio estivesse puxando demais. Por sorte, a corrente é limitada,
né? Em caso de um curto, isso não geraria nenhum dano maior, né? Então a gente consegue investigando, né, nesses casos para ver onde é que está esse provável curto, essa ligação errada. Então, com o tempo aí tentando ver se encontrava algum mau contato, né, ou vendo se encontrava alguma coisa errada, né, como do nada, né, o rádio começa a ter um comportamento de consumo de corrente um pouco melhor, né? Observe ali, né, que a tensão está mais próxima dos 6 volts, né, a corrente se mantém estável, o que sugere que o rádio está se recompondo aí de alguma forma. Provavelmente os capacitores ali muito tempo desligados, né, eles começam a ser reformatados de novo, vamos dizer assim. Sinal de vida. Aqui eu acho que era para acender a luz. Ela acende, mas dá um pisca e depois a corrente sobe a ponto de cair a tensão, né? E uma das curtas. Parece que temos um problema. O oscilador local aqui, ele cai bem aqui, ó, né, sugerindo aí ou o capacitor está com problema, né, aqui. Quando está encostando no final, máxima capacitância, aí ele dá esse problema. Não é incomum, né? Isso aí também não é um problema, dá para viver com ele. Então essa banda aqui, né, vai de 10 ver a rádio exterior da Espanha, não consigo capturar aqui. Aí também no início da banda ele perde o oscilador local. Não, na realidade aqui foi porque passou. Vamos lá. Porque passou. Então está indo até 22, quase até 23 MHz, o oscilador local. Era para pegar a rádio exterior da Espanha, bem aqui. Rádio exterior da Espanha. Tá bem ruim a recepção, pode ser a propagação, mas o rádio tá bem. Na intervenção aqui
No circuito vai ser pouco. Então vou agora aqui para a segunda banda. A segunda banda está morta. Opa, agora voltou. Problema na chave de onda. Bom, eu desconfiei ali que o som estava um pouco baixo, né? E aí é, pensei em trocar ou testar alguns capacitores e me dei conta de que esse rádio, né, ele foi projetado, né, de tal forma que a manutenção dele é realmente muito difícil, né? Se você observar ali, tem um chassis, né, do rádio, né, que dá para o lado da placa onde estão os componentes, né? Ou seja, o chassis impede o acesso, né, a um ferro de solda ali nos componentes, né? Então, isso realmente desmotivou, né? Já que o rádio está com um som relativamente bom, né? Eu não diria que está ruim, né? Não posso afirmar isso, né? O problema até então, até este momento que eu encontrei foi de mau contato realmente, né, nas chaves, embora ele ainda tenha alguma intermitência em alguns pontos que para o rádio totalmente, né? Isso aí é algo a ser investigado. Mas dá para perceber pela forma como esse rádio foi montado que é realmente um trabalho hercúleo, né? É, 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 manter, né, trocar peças desse rádio ali. Né? Ele tem 3 placas amarradas a esse chassis, né? Tem uma que ali é só para o oscilador local, né? A, a, né? Essa parte aqui é o oscilador local mais o tanque de sintonia, né? Então é uma placa separada, né? Você tem para mexer aí tem que sacar essa placa fora, desaparafusar, né? Talvez desconectar alguns fios, né? Então fica muito complicado isso, né? Não é algo assim que se faça com conforto como na maioria dos rádios comerciais, né? Aqui essa placa é a cadeia de FI, né? Então tem toda a cadeia de FI, é uma placa única para ela, né? No final tem ali um diodo, né, detector dessa cadeia, né? E na mesma placa tem um início do que eu acho, né, que é já um pré-amplificador de áudio, né? Não sei, né? Então, é, não posso ter certeza do que é realmente a função desse transistor, mas provavelmente, né, seguindo a lógica, é um estágio ali de pré-amplificação, né? E aí uma outra placa separada tem a saída de áudio, né? Então tem o pré ali, aí tem mais adiante o transformador, né, o driver, e por fim, né, a tradicional cadeia, o push-pull, né? O push-pull com o transformador da saída de áudio. Então eu segui, né, registrando aí algumas particularidades desse rádio, né, procurando onde é que poderia ter alguma coisa que tivesse tanto mau contato no rádio, né? Como eu falei anteriormente, ele toca, estava tocando normalmente, toca, né, eu diria, mas em alguma situação ele para, né? Ele literalmente para, inclusive a corrente fica zerada, né? Ou seja, o rádio
está alimentado, mas não consome nada, como se tivesse uma interrupção mesmo na alimentação, né? E eu fui fazendo essa investigação ali, com bastante cuidado, vendo algum fio que pudesse estar rompido ali, ou só tocando, né? Então um componente, né? E segui nessa busca ali com bastante critério, né? Depois de fazer uma limpeza, né? Limpei o contato, limpei os botões aqui, né? Inclusive a limpeza recuperou o painel aqui, né? A luz do painel de forma muito interessante, porque antes estava aterrando, né? Ele estava derrubando o sistema, né? Com quase um curto, né? E só fiz a limpeza, parou de raspar aqui. Estou na pilha, o rádio ficou mais. Essa fonte aqui, infelizmente, ela injeta ruído aqui no sistema, né? Aqui eu só estou com esse fiozinho aqui de antena. Por fim, o último problema, digamos, do circuito foi encontrado, né? Percebi ali que um resistor ali na cadeia de FI estava solto da placa, né? Tinha sido desoldado em função do manejo com porta-pilhas, né? O usuário acaba, ao colocar as pilhas, forçando esse lado aí e acaba prejudicando a placa. Um erro de projeto, talvez, né? Mas problema resolvido aí. Por fim, o cordão do dial, né? Então eu uso aquela linha de pesca multifilamento, ela é muito próxima de um cordão de dial, né, original, né, bem flexível, né, e também de fácil manejo. Então ficou tranquilo essa colocação do dial e a reposição dessa função no rádio. E o legado está aí até hoje. Imagens, cientistas chocados, influencers surtando. Qual o sabor? Pistache caramelizado, morango do amor e Chester Mistério, recheado de teorias. Descubra o sabor. Essa espera de anos. E aí ficou mais um rádio para coleção, né? Quase totalmente original, né? Um detalhe ali na antena que foi parcialmente resolvido, né? Uma lasca no gabinete que também foi reparado. No mais, na parte de circuito, nada foi mudado no rádio, os componentes todos originais, né? E o rádio funcionando bem, né? Então ficou uma peça muito interessante ali para deixar na coleção. É qualidade com certeza. Deixa eu mandar um recado pra... Yo estaba acostumbrado, mira, ahora no ha estado mal la falta, en este caso favorable a la Almería, y antes lo que pedí, que escucháis en fondo, las protestas por una posible falta a Miguel de la Fuente. Lo hemos dicho, Alejandro, antes, que es un tío que trabaja, y que ahora yo creo que había falta sobre el delantero de Almería, pero no señalaba. Hay que decir que la grada no está muy contenta con la actuación de Jonander González, el árbitro principal, principalmente desde que ha anulado el gol. Recordamos ese tanto anulado a Boni en la primera. 抽象的文化知识变得可感可知，极大提升了海外人士学习中文的兴趣。加拿大中国杂志社长陈明表示，展望未来，推动中文与中台文化更好走向世界，我们可以着力扎实。